tem meu celular? Rapaz, chega que derrubou três lives ali. Caiu, chegou agora? Tava aí, só aquela aqui dentro. É, tu é. Pessoal, não manda? Chama, manda nas mensagens aí, ó. Eles vão ver. Manda de novo. Aumentou 50 mil o jogo. Aumentou 50 mil agora. É. Agora é quanto? Tinha dinheiro aí? Não. Ah, então espera. Eu tenho meu cartão. É quanto agora, Fernando? Oi? Já começou já? Já. Terei visto que começou. Oxi. Eu tô jogando no tanto. Marquinhos falou que é 25. Agora tem que ver quanto que faz. Mesmo preço. Não, aumentou 50, 25,5. 50 mil, o quê? É bala. Só tem que dar bala pelo. Só pagar, se quiser. 50k, esses dois aqui não são de brincadeira, não, viu? Bom, rapaziada, agora é o seguinte: agora é 50, 25, 25, 50 mil reais aumentou agora. Agora é pra tremer os beiços aqui. Agora é 50, 25, 25, hein? Vixe Maria. Quem bate 10 ainda? Vai, quem bate 10 ainda? Quem bate 10, Du? Quem bate 10? Cinquentinha, Brasil, cinquentinha. É o valor agora dessa bagaça, hein? Começa de carne mesquita, aquecedores jardins, bilhares Platinum. A rapaziada que patrocina o Mazitec. O pessoal do Cacheta em casa. Corte do Baianinho quase que dá certo ali. Não pegou bem o Baianinho. Vai o Michael no tapa. Agora é 50. Ou o cara ganha ou se quebra de vez. Jogaço pra vocês. Precisa enjoar de Baianinho e Michael, hein? A outra série, o Baianinho quase que não consegue fechar. Acabou sofrendo horrores para conseguir fechar ali. O Baianinho tava com a vantagem absurda e no final deu milha gato. Bom, rapaziada, agora é o seguinte. Eu tenho 500 aqui no Baianinho. Preciso de alguém que vá no Maico aí pra gente casar essa aposta. Olha que corte lindíssimo. Corte lindíssimo do Baianinho. E agora jogou na cautela, foi na defesa. Agora o jogo está Fudidex. Jogo caríssimo, rapaziada. Caríssimo, caríssimo, caríssimo. Apesar que a gente já viu jogos mais caros, né? Pega no pescoço isso daí. Acabou colando a bola na tabela, na parte de baixo. Nivaldo? Tem alguém no Mike aí? Eu tenho um dinheiro que vai só o Marcinho mandou 500, tem mais de 3 mil aqui no Mike. Não, eu tô no Baianinho. Tem um dinheiro que vai no Peraí, mas se empatar, dá 1-0. Posso se empatar. 1-0 pro Mike. Avisa lá pra não dar confusão. Ei, avisa só se empatar. O do Luiz já tá. O Sérgio tá valendo. Não, se empatar. A de mil, minha tá valendo. Essa aqui é se empatar. Só se empatar. Se empatar, avisa ele pra valer. Aí sim, pra ver o Guto. Como é que é? Sai um pouco pra ver o Guto, né, Genete? Ele tá aqui pra ir, Genete. Ele tava em Omar, em Príncipe, não sei o que lá.
da última vez que eu assisti. Aqui onde a gente tá, tá difícil de acompanhar. O moleque é gente boa, aquele moleque lá. E chora o pau. 1-0 pro Maicon, lembrando que é pra quem bate 10. Quanto que é o valor desse jogo, hein, Mazitec? Cinquentinha, meu bichão. 25, 25, 50 mil reais. Ih, moçada. Bela voz, hein? Qual canal que é o seu? Não, é Mazitec Sinuca. Top demais. Eu assisto, senhor. De lá. O meu é o canal do Pretão. O canal do Pretão? É. É. Tamo junto, rapaziada. Tá aí. Ah, tá em Tomé e Príncipe, né? Verdade. Boa, Janati. Valeu. Patar, né? Vai. Vai valer cinquentinha, 25, 25. Empatou, empatou. Empatou, empatou, empatou. Valendo, valendo. Tá valendo, tá valendo. Tá valendo, tá valendo. Tá valendo. Empatou, Chico. Valendo, já só tá valendo. Tá valendo. Valendo, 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 valendo. Baiano e Maico pra vocês, direto do canal do Mazitec, aqui na cidade de Anápolis. Último dia de evento por aqui, hein? Amanhã todo mundo recolhe a roupa suja e capara o gato. Varney Barbosa, aquele abraço. Faz tempo, hein? Esse tá sumido. Esse faz tempo que a gente não vê pelo nosso canal, mas tá aí. Nosso querido Varney Barbosa, aquele abraço. E quem precisar de taco, mesa de sinuca, bola, giz, qualquer tipo de produto, é Bilhares Platinum. Digita tacos aí que vai aparecer pra vocês na sua linha do chat. As informações do Bilhares Platinum, a melhor casa de produtos de sinuca deste país. Borracha matando as brancas, matando as bolas, matando tudo. Um a um nesse momento, pra quem bate 10, se você quiser apostar, vem com o Mazitec, que você manda quinhentinho, manda mil. Que a gente vai tentar juntar o seu dinheirinho e meter ficha aí, viu? 50. 50 mil? 25 mil de cada. Sobrou dando linguinha essa daí. Só sentar na borracha e fazer 2-1 o Baianinho. Vai pro tiro. É Creu. Creu na velocidade 2. 2-1 o Baianinho nesse momento. É o placar. Deixa eu tirar o tripé daqui. Dois a um, dois a um. Dois a um nesse momento. Baianinho passando um pontinho à frente do Maicon. Meu querido Cristiano, a gente pega a aposta.
Empatado 2x2 nesse momento. Não, foi não, pelo amor de Deus, senhor. Aqui? Não, pode deixar na capa. Tá muito quente. Não, tá bom. Não atrapalha não. É algum sinal pra lá. JB João já estabilizou aqui. Aqui é a rede da cidade que deu uma vaciladinha, mas já voltou, tá bom? Já estabilizada, meninos e meninas. Ih, Baiana, desse jeito aí você vai dar oportunidade aí para o... Oportunidade pro Michael ir beliscando ali. Quer copa? Não mandou nada aqui, não. Eu já vou enviar uma mensagem pro meu próximo. Deixa o celular só. Ainda não, meu querido. Procura ali pra ele descansar. Não, pode deixar aí, essa bolsa. Leva a bolsa também. Pode ficar também aberta. O Josil disse que quer ir mais quente. Tem aqui o Josil, o seu? Não vai dar aqui, deixa eu ver quem tá aqui não. O Aguinaldo. Pronto, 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 pronto. Dois a dois, o placar vai arriscar o tiro baianinho e fuzilando como manda o figurino, só que aí não conseguiu levar essa branca para pegar a bola 14. Grande final. Tênis e Robinho, mesa 6. Galinha e Pagode, mesa 7. 3x2 nesse momento é o placar aqui. Nesta bagaça. Alô, Chico! Suave, cachorão. Eu sou o Lobisomem, vem cá, Lobisomem. É o Lube. Um abraço pra galera aqui, Lobisomem. Como é o nome do seu canal? Sinuca Aprendiz. Um abração aí pra galera que tá no canal Sinuca Aprendiz. E se inscreva aí, deixa o like pro canal crescer cada vez mais. E se inscreva no canal aí do Mazitec. E deixa o like também, galera. Deus o abençoe, Lobisomem. Lobisomão falando na área. Famoso Juju. Valeu, tamo junto. Tá aí nosso querido Juscelino, o Piauí de Diário, o Lobisomem, o homem da enxada, não sei o que lá. Gente boníssima, hein? 1x1 de série, galera. 1x1 de série. 3x2 pra cá do jogo. Eita, mais. Ah, rapaziada, vamos deixar o like, que o jogo é bom. O jogo é bom demais da conta. E pra quem tava com saudade da voz do Vagnão? Alô, alô. Boa noite. Vagnão tá meio caladinho, ele não tá atípico. O cheiro deve estar rouco também, deve estar no karaokê japonês final de semana. O que que foi? Você tava no karaokê japonês? Aqui, dá uma olhada aqui. Como é que eu vou narrar alguma coisa aqui? Normalmente você narra, você atrapalha nós tudo, hoje tá tão quietinho aí. Anotando só a aposta aqui que nem doido. Tá aí, então o Vagnão trabalhando mais de que... É, pedreiro empleitado. Ele foi cambista de jogo agora. Ah, agora o Wagner é cambista também. E o Michael vai matando as bolas. Passou o saque agora. Vai, eu passando toda hora aqui, né? Jogou beliscando. Sem fio ficou mais fácil, né? É? Porque esse microfone sem fio ficou mais fácil, não precisa ficar gritando, né? Ah, claro, ficar. E esse aqui então tá gostosinho demais, né? Ah, mas... Esse aqui é. Tem que ficar com as mãos livres pra lutar. Ah, claro, não, tá certo. Chico. Essa bola pegou muita força, não abriu o suficiente lá, hein? Tapinha do Michael. O jogo agora valendo 50. Marquinhos de Arapiraca, patrão ali do Michael, e o Baianinho, não sei quem tá. Acho que o cobrador deve estar junto com o Baianinho aqui nessa empleitada para tentar vencer o Michael. Vai
É, Magrão, mas... Realmente ele tá... Esse é o torneio mais discreto que eu vejo ele passar, é esse. Normalmente ele faz escândalo igual galinha, tá bem quietinho. Abre um pouquinho ali. Ô, louco. Isso é coisa que você fica pedindo. E a Bilhares Platinum não tem venda de artigos de bilhares e jogos em geral. Chama! Aquecedor de jardim está aí para arrumar o seu aquecedor a gás. Bailinho deixou a bola reta ali, hein? Casa de carne Mesquita e o Cacheta agora tem a novidade de jogar pôquer. Além do truco, além do cachetão, também você pode jogar pôquer no nosso aplicativo de Cacheta. Vai pro tiro, Maicon. Vapo. Vapo, vapo. 4-2. Essa não vai, não. É vapo pro Maicon, 4-2 nesse momento. Ele vai no banheiro e eu fico treinando na mesa. Meu partido é ele. O Michael falou pra mim aqui que enquanto o baianinho vai no banheiro, o Michael vai matando as bolas aqui. Esse Michael é figuraça também, viu? Ô, moleque engraçado. Ó. Ô, Janete, minha linda, eu não... Não andei mais para aquela região lá de Campinas, Sumaré. Faz um bom tempo que eu não ando para aquela região ali. Eu acho que o meu amigo Antônio Marcos Pedro pode te dar uma informação. Porque eu moro longe, né? Para mim, para aquela região, eu ando uma vez 200, 150 quilômetros para ir, né? E para voltar mais 150. Então, não consigo te dar uma informação. Só quando eu tô lá na região que a gente fica informado. É até estranho a gente não saber, mas o Antônio Marcos Pedro, que tá mais próximo lá, eu acho que ele consegue te dar um pouquinho mais de luz. Valeu, Alfredo. Tamo junto, meu parceiro. Aí, o JBJão falou que ele apareceu lá no canal do Antônio Marcos Pedro há algum tempo atrás, aí eu não assisti, mas valeu. É isso daí, valeu, meu querido JBJão. Boa, Magrão, tá um pouquinho mais magro, né? Esse tratamento aí de saúde aí, ele a primeira coisa que ele faz é retirar da sua alimentação qualquer tipo de gordura, né? Aí o cara realmente acaba perdendo muita massa muscular. O cara perde muita massa muscular, não consegue engordar, né? E aí o cara vai ficando velho, não tem jeito, né? Depois que... Fala a coisa pra você que é jovem, cara. Depois que a sua idade supera o número do seu sapato, já era. Por exemplo, eu tenho 45, eu calço 42, tô na água. Não sei o que te dizer, não, cara. Você tem quantos anos? 33. Você calça quanto? 42. Então tá bom ainda pra você. Né? Quando você vai mijar, faz barulho. Ah, vai se lascar, mas... Ué? Faz barulhão ainda. Que os velhinhos não faz mais... Agora eu entendi, sai pra lá, ó. Olha aí, ó. Tem cada chave. Bom, aproveitar, acho que vou até o sanitário ali. Deixar vocês aqui com o barulho do ambiente. Eu vou colocar... Não,
Eu nem tô perto daí. Não, se o não. Tripé mexeu alguma coisa. O meu tá na mesma posição. Alguém chutou a cadeira, eu acho. É. Vou ali botar o gigante pra chorar e já volto. Agora? Pessoal, não tem jeito, a jantinha está servida aí no bar. Podem ir lá, jantinha disponível. Bora, bora, bora. Chega, deixa o like, galera. Vamos pro jogo que trabalha. Ontem quem ganhou o jogo do... Pode entrar em contato com o suporte da Maribet, eles vão te ajudar a comprar a rifa. E também você que vai fazer o cadastro da Maribet, ele não sabe como fazer, não sabe como você postar. Digita aí suporte, que é o mesmo suporte, vai te ajudar aí, beleza? Como é que tá o jogo? Beleza, menino? O jogo? 4x2, Maicon. Qual é o seu nome? Heitor, manda um salve pra galera aí. Fala aí, Heitor. Salve galerinha, tá curtindo aí o Baianinho e Maicon aí? E aí, tá achando que eles matam muito? Não é nada disso, se mata demais, né? Isso é um cavalo! Ih, rapaz! Quase que vai todo pro saco aí! Marca aí pra nós. Baianinho vai ser o terceiro ponto aqui, galera. Foi Maicon. Baianinho chegou de bola então, galera. 5x2 o placar, voltei aqui. Fui ali, mas já voltei. Valeu. Tamo junto pro Maicon. 5x2 pro Maicon. Que isso, Alexandre Paiva? Não fui ali botar o gigante pra chorar, mas já voltei pra ficar com vocês aqui pra acompanhar esse belo clássico aí da sinuca. O top dos tops aí da sinuca brasileira, Maicon e Baianinho. Os caras que movimentam todos os youtubers onde vão, né? Sempre que tá esses dois juntos, sempre aparece 45 youtubers pra filmar. Agora não tá diferente, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 youtubers aqui para fazer a cobertura deste jogo do Baianinho e do Maicon. 7-10. Então, não tem jeito, né? É a maior urgência. Que isso, Fernando? De uma coisa eu sei, o bagulho tá bom, hein? Todo dia tivesse jogo de Baianinho e Maicon, todo dia eu estaria com minhas câmeras ligadas na bota desses dois meninos. Gente boa e simpático, hein? Duas figuras ímpares aí na sinuca. E agora o Baianinho acaba entregando a paçoca de mão beijada. Maicon pode fazer o sexto ponto. Achei que ele ia dar uma seguidona. Foi não, foi pra preparação de meio. Meio difícil errar, né? 6-2. Meio é roubado ali. O meio é muito molinho.
O meio é igual uma mão papaia. Mole, mole, mole. Agora os bicos aqui, vou te contar, hein? 6-2. Pra quem bate, 10. Agora pro Baianinho, deixa eu ver. Deixa eu fazer as contas aqui. O Baianinho tá com saldo de 5. Se o Maico levar essa aqui, vai ganhar. Vai ganhar 20, né? Vai ficar com 20 de saldo. Ou seja, 10 de ontem, 30 mil. Complica a situação aí do Baianinho. Ó, o Gleison torcendo pelo Maico. Ah, seria legal demais, viu, Janete? Ô, JB Jão, não. Não tô falando isso, não. Você falou que ele apareceu na live do... O Kula apareceu na live do Antônio Marcos Pedro. Não falamos mal, não. É, e agora o Maico vai... fazer mais um pontinho. Seven the two and the next text moment. Quem abriu uma vantagem boa agora foi o Mike. Na outra ele tá assistindo. Ontem o Mike estava levando uma série do Baianinho, tá? Ganhou uma série de frente. Eita, poxa, agora sentou na borracha ali. Mas não. Não ficou tão retinha pra ele, hein? Arriscou de meio, vai sobrar a cozida. Acho que passou um pouquinho ali a bola do. Pegou a posse, né? Se for Basalha, você não é. Boa noite, meu querido Anderson Martins. E aí, Magrão, eu fui. Foi eu que falei, Jota. Aí, ó. Jota Beijão, foi o Magrão que falou, não foi eu não. O Magrão também é parceiro, Jota Beijão, vou ficar sossegado. Gente boa. Ah, que beleza! Belo Casqueles do Baianinho. 4-3. O Mike abriu um sorriso porque a bola foi gostosinha ali. Bela matada. 7-3 é o placar nesse momento. Baianinho e Michael. Os feras em ação. Deu branca. Meu Deus do céu. Já devolveu logo em seguida. Como que pode sair desse jeito? 8-3. Qual que é o canal seu? Não é Mazitec. Hã? Mazitec, você nunca. Assim, ó. Já ouvi falar. Beleza. Próximo M-A-Z-I-T. Aí é um comercial. É uma coisa de. Se o Júlio César, os meninos, o Gognão. Aí amanhã eu vejo lá, não vejo? Vê. É um comercial que tem aqui do. Mas você já é inscrito já? O seu? Vai ser só para compartilhar e seja membro? Inscrever-se. Ah, é, tá certo. É que seu telefone é diferente. Aí, sim. Vamos junto, hein? Assinar o sininho, rapaz. Boa, aí ajuda demais. Obrigado, hein? Rapaz. Deu branco aí? Deu, travou lá. Oito aquele pronto. Ponto ainda. Ah, foi mal. Aquela caçapinha aqui. Do lobisomem cadarela. Lobisomem, tira a porra ali, lobisomem. Ih, vai ter que chamar o resgate para tirar a branca ali. Aí, falei.
Liguem pro 190 e peçam os bombeiros para vir tirar. O Mike conseguiu. Conseguiu tirar a bola, o Mike. 8-3, depois de 40 minutos ali, conseguiu finalmente arrancar esta branca de dentro da caçapa. Oito a três é o placar. Oi, meu parceiro. Ei. Johnny, salve Johnny do Guara, aquele abraço. Boa noite, Antônio Carvalho. Como é que tu tá? Como é que tá tu? Fala Jabá, meu parceiro, 8-4 aqui pra cá do jogo. Vamos trabalhar um pouquinho mais. Mesinha, Mesinha tá dando umas brancas também, covarde, hein? 8-4. Que isso, Iago? Que boca suja, rapaz. Iago Félix mandou um chupa baianinho. Maldade, hein? E haja branca. De Goiás aqui, você é o maior canal ou você pede pro Goianinho? Não sou de Goiás, não. Você é da onde? Minas Gerais. É? O Jorge está daqui. Sou de Minas. Você mora em Minas? Agora eu tô ficando aí. Aí eu morava aqui. Tá igual a Dilma, cacete. Você mora em Minas ou você mora aqui? É o mineiro de Goiás. Você mora lá ou mora aqui? Eu moro em Minas. Mas eu tô uma temporada aí, se tudo der certo, eu vou mudar pra cá. Eu desisto, Matheus. Eu não sei se ele tá lá, se ele tá aqui. Eu tô lá. Lá onde? Maravilhas, Minas Gerais. Sim. Aí tá gravando aqui. Mas você mora lá. Isso. E aqui é que tá os vídeos. Exato. Fechou. Você entende bem, hein? É, o Gesso aqui acho que é primo da Dilma, não é possível. Não. Salve, Vagninho, Top Bilhar, aquele abraço. Aqui o Gerson do... Como é que é o nome do canal? O Gerson? Gerson Costa Sinuca. Bem facinho de lembrar, é o homem que faz as lives. Gerson Sinuca é o primeiro que aparece. É o primeiro que aparece, né? Então digita Gerson Sinuca, se inscreva também no meu no canal do meu amigo Gerson. Valeu, tamo junto, obrigado aí. Boa. E aqui o Mato Grosso, que esse aí é conhecido mais do que nota de um real. Estamos aí, né, Mazitec? Seu canal em crescimento grandioso aí pelo Brasil inteiro. E nós aqui fazendo a cobertura aqui do grande evento de Anápolis. E o Garra na Sinuca, Mazitec, Vagnão, Gerson e outros canais aí. Sempre aí fazendo a cobertura. E aquele que não é inscrito no canal Mazitec, que se inscreva. Show Mato Grosso, tá aí o Garra na Sinuca, nosso parceiro do Mato Grosso. Esse tá sempre com a gente também, toda quebrada que a gente vai. É que bate 10, eu acho. 9-4. Essa pode avisar os parentes, beijar o defunto. Que tá difícil escapar. 9. Essa o baianinho pegou mal, hein, rapaz do céu. Pegou mal nessa série o baianinho, o Maico tá sobrando de braçada, 9-4. Mais um pontinho e come a paca, leva os 25 ali. Maico não se arrisca, dá um totó. Vixe Maria, quase que cegou ali. Vixe, vixe, vixe. Nove a quatro. E aquela bolinha de baixo ali, tem uma puxada estranha ali. O jogo dando muita branca também. Essa bola dá pra matar lá embaixo. Sei como é que afinar um pouquinho mais pra ir matando. Acabou, foi colando a branca na tabela, deixando ruim aqui. O Sandro
ressaltando que Michael Rey dá três bolinhas. Realmente o Michael na três bolinhas é esquisitíssimo. O Baianinho também não tá muito atrás não, viu? O Baianinho também aqui tá sempre coladinho. Não dá muita folga. Tanto que tá 1-1 de série, agora pode ficar 2-1 pro Michael. Ai, ai, ai. Sobrou uma francesa ali, hein? Sobrou uma francesa pro... O Michael, mas acho que ele não vai arriscar. Tentou ir de meio, passou direto. Ah, rapaziada, lembrando pra vocês que o aplicativo do Cacheta em Casa agora tem truco. É o que, Masdeck? Sim. Agora tem truco no aplicativo do Cacheta em Casa. E parece que o Michael vai comer a paca. Se acaba 10, né? Deu milha gato, Maicon Teixeira de Freitas. Fala, Antônio Carvalho, boa noite, como é que tá tu? Aí não tem jeito, aí não tem jeito. Aí, 25 vai pro Maicon. Bom, vamos ver se eles vão outro ali. Vamos zerar aqui a bagaça. Bom, agora o Maicon ganhou. Tava perdendo 5. Agora o Maicon tem 20 de saldo. Continua a mesma coisa aqui? Espera aí, deixa essa mulher voltar ali que ela foi pegar uma janta. Começou de novo 0-0 aqui, calma aí que eu já vejo o pessoal das apostas aqui. Calma aí que eu já volto ali. Thank you.
Acabou, pô. Zero, Michael? 1-0. Você quer assoviar assim, é? Olha, pra mulher, eu vi que tava lá no sinal, lá, senão... Minha mulher ouviu. É que ela tá no controle aí do pessoal que tá fazendo os investimentos ali. Eu vou no Maicon. Vamos ver quem vai de novo ali. Bom, 1-0 aqui pro Maicon. Parece que o Baianinho cegou a bagaça ali. A gente vai verificar as apostas ali. A gente já fala com vocês, tá bom? O Coriline tá lá no zap com vocês. 1-0, para que bate 10 novamente, mais 25. Esse Baianinho é engatado, hein? Engatadíssimo. Vixe, vixe, vixe. Valeu, Xexinha. É, aqui vai para 2-0, o Michael. Diz que o Mike agora soltou os cachorros ali. Segura um pouquinho, mãe. Segura esse aqui. 2-0. Ô, Wagner, acho que é 2-0, Mike. 2-0, Mike. Então não segura nada, mano. 2-0. Já marcamos. 2-0 é o que tá tendo no momento. Que isso, cachorro do brega? Eu nunca andei no brega. Ô, Iago, tá tudo anotadinho aí pra você. Aí tem um placar no alto, tem um placar embaixo. Tem informação, acho que até demais na minha tela, viu? Mas... é... 2-1 de série, tá bom? 2-0, Furacão Catrina. Graças a Deus, em nome de Jesus. Agora eu quero ver ele escapar hoje de eu pegar a minha estima. Tá aí o Furacão, falou graças a Deus. Esse é engraçado, viu? Como é que a Praça Nossa não te contratou ainda, viu, Catrina? Porque você valia o ingresso, viu? Não tem mais engraçado que você, não. Mas tô aqui, tô... eu acredito que todo cara que olha pra mim fica abrindo os dentes. Então eu já achei graças a Deus mesmo. Tá aí o Baiano Catrina, figuraça. O mais top dos tops, viu? Esse é uma figura. Além de matar as bolas, é engraçadíssimo. Até ele acha graça dele mesmo. Oxe, não quer mais um fone, velho, não? Deixa aí. Deixa aí que o dono vai passar a qualquer hora. Ô,
E aqui 2-0 o Maicon nessa quarta série, né? Tá 2-1 pro Maicon de série no geral. Essa de 25 ao saldo nosso aqui tá o Maicon ganhando 20, né? Só hoje. Eita, poxa, essa voltou para trás ali, mas não caiu. Piauí da Sinuca, salve meu querido, não, é Piau, salve meu amigo Piau, Piau da Sinuca, parceiraço aí nosso também, eu não sei se a gente tava no Perre, que tava o Piau lá, aquele abraço. Ô JBJão, agora o Catena foi embora lá pro outro lado, fumando um cigarro ali. Linda tacada do Baianinho, preparação topzeira. Ali já sei como é que ele vai bater essa bola. Uma graxinha com um pouquinho de efeito pra direita. Vai chamar a branca pra aqui pra baixo. Olha lá. E aí? Aí ele mostra as credenciais. 2-1 nesse momento. Ele é um animal! Ele é um animal! Perdeu a aposta. 2-1 placar. O JBJão pedindo um salve pro Catra, mas já foi embora. A trancada do Baianinho, o Maicon tá demais, tá bonito, diz o Max. Show, show de bola. É um espetáculo, né, Magrão? Verdade, os caras são os diferentes, né? Aliás, sempre que tem o top 10 jogando, é sempre show, né? O top 10 da sinuca, o top 15, até o top 15 aí da sinuca é show. E aí esses dois aqui é o top... Um top 2, não tem como não ser diferente aqui, né? Olha que isso, seu mauazinho. Não trancou a bagaça, embuchou, o Maicon vai comer a paca. 3-1 nesse momento, Vagnão. 3-1. O Maicon soltando os bichos pra levar um pouco mais de vantagem sobre o Baianinho. Salve meu amigo Edson Walter. Lembrando que o Maicon tá 2-1 de série hoje, né, na frente do Baianinho. Uma série de frente aqui. Ô Magrão, a... Essa resposta é só o meu parceiro Gil Nisnuk que tem, viu? Não consigo responder e olha que totó lindíssimo do Maicon ali. Um belo tapa. Só que aí na defesa o Maicon se complicou, deixou a bola numa condição legal ali. Vai pro tiro o Baianinho. Ai! Caçamba d'água, perfect. 3-2, o Baianinho encostando no Maicon. É, diz que se o Júnior Snook pegar ele, vai bater tanto nele que vai levar até os pés do bode pra casa. Pronto, agora apareceu o Josimar também aí. Não, Miguel, a gente perguntei aqui pro Maicon, aqui ele falou 15 mil era outro, agora é 30. Aliás, é 30 não, aqui é 25.
É verdade, viu, Ginete? Tem uns jogadores bons aí, Cunhinho, Pernambuquinho, Baianinho, Brinquinho, Loirinho, Clecinho, que mais? Felipinho. Parece que o cara terminou em Inho, é bom, né? Baianinho, Maiquinho. O Mike é um desses que não tem o diminutivo, né? Goianinho. É, Magrão, pô, você também é da zoeira, hein? A 2 o placar. Lembrando que eu tenho 5 parcelinhas, 5 de 500 no Maico aqui, tá, gente? Tenho 2.500 no Maico. É? Só falta os corajosos agora pra ir no Baianinho agora. Jesus, deixou na marca da Cal. 4-2. 4-2 nesse momento. Vai soltando os bichos ali. O Mike abrindo vantagem. 2 pontinhos de frente. Tammy Gretchen apareceu ali agora. O jogo tá bom. Então deixa o like, dá uma reforçada. Dá essa moral pra gente aí. Se inscreva também no nosso canal, caso você ainda não seja inscrito. Tá aí nessa live de bobeira. Chegou do nada, achou esse canal aí. E se inscreva. A gente tá sempre em todos os jogos bom de sinuca. Onde tem um malandro, a gente tá colado, hein? Estamos colado. Malandro de sinuca, né? Malandro de jogo. O Gavetinha tá com boteco agora. Vixe! Meteu na graxa ali. O Pintinho acabou dando uma sumida mesmo, viu, gente? Não sei o que houve com o nosso amigo Pinto. Mas o Maico travou o Baianinho ali. Vai ter que ir pras graxas. Vai ter que relembrar a bola lisa do Baianinho. E foi perfeito. Saiu defendendo bem. Ricardo Girotti. Não, papagalinha, cinquentinha aqui, meu bem. Avisaram que era 25, 25, cinquentinha. Era o que foi cacifado aqui, tá bom? 15 foi na outra. E o Maicon sempre jogando, dando os espetos no Baianinho. Que isso, Maicon? Já dá pra jogar bola lisa, hein? Caçamba d'água. Maica Rocha, o Baianinho de tudo que é jeito. Essa vai sair porque a descaída vai favorecer um pouquinho. Top a saída do Baianinho, hein? Maico vai apertando o Baianinho nos bicos ali. O Baianinho com categoria saindo. Jesus. Ou seja, nesse momento vai levando
o Baianinho pra onde quer o Maicon, já que não deixa o Baianinho jogar, né? O Frank tá aqui, ô JBJão. Tá pelo Frank, menos tava. Falei pro Frank ontem, cruzou o carro, o cara mandou aqui, tá? Não tô sabendo disso, não. Falei que... Bateu o carro? Pode sair, 10 minutos. Uma sorte melhorzinha. Ele tá um negócio, só não veio o Biro, não veio... Só pelo homem, só tô falando, vai pra suporte, aí eu tô o Maicon tá começando a matar tudo, hein, gente? Matando tudo, mano. Olha, essa não caiu do Maicon. Vai se apertando o Baianinho ali, hein? Da mesma forma de ontem, o Baianinho começa ganhando. E aí deixa o Maicon pegar força. E deixar o Maicon pegar força, já viu, né? É complicado nesse jogo de três bolinhas. Um abraço pro Eduardo de Diadema, que deve estar assistindo no outro canal, mas... Um dos fãs aí, ferrenhos do Baianinho de Mauá. Essa bola, eu vi o Baianinho... Não, o Maicon matou uma bola dessa ontem, cara, aqui. Com uma graxinha sentido pra esquerda ali. O Maicon acertou. Vê se o Baianinho consegue. Foi arriscando lá o Baianinho. Acabou deixando... pro Maicon, hein? Pegando mal o Baianinho nessa segunda, nessa quarta série. Eita! Essa bola cai, será? A bola tá passada, hein? Pra lá embaixo, nessa mesa aqui, não diria que é boa pro Baianinho, não. O melhor jogar defendendo. Poxa! A véio do caçamba d'água! Ave Maria! Essa eu nunca tinha visto ao vivo, não, cara! Eita! Poxa, hein! Passada, Vagnão, pra lá. Você viu isso com o Valendo com aquela bola pra matar? Nossa senhora! Ele conseguiu ele pegar. Faz umas coisas meio... Vixe, meu Deus do céu! Que bola foi essa agora? Eita! Essa deixou o Gerson de boca abrida. Realmente. Tá na preguiça também, hein? Que puta que pariu. Mas isso é outro. Quer que é um pouco de droga pra dar uma animada? Lá no banheiro. Gio, rapaz, cobrador de churrasco, você não viu a bola passada. O homem conseguiu passar só o vento ali. E a bola foi e caiu. Que é isso? Que coisa linda, hein? Ó, o Maicon tá fazendo as contas lá, realmente. O Maicon tem 20 com o Baianinho. E agora mais, ó. O Maicon escreveu 20 aqui na mesa. Deixa eu anotar, deixa eu fazer um print pra vocês aqui.
aqui, ó. Se vocês vão olhar ali na parte de cima, tem uma marcação em azul, né? Primeira coisa que o Mike anotou ali, 20 mil tem na mão do Baianinho. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Não dá, tá um pouquinho claro, mas tá escrito 20 ali. Ou seja, se o Michael ganhar essa aqui, aí vai pra 45 de saldo aqui pro Baianinho e pros patrões. Se o cobrador que tá apostando no Baianinho, poucas vezes vi ele mais parado que posse de rua, viu? Vou mostrar o cobrador pra vocês, que ele tá apostando no Baianinho ali, pelo jeito tá levando prejuízos. Quer ver? Eu mostrar aqui pra vocês. Olha como tá o cobrador aqui, ó. Olha o cobrador ali, à direita. Totalmente. Totalmente preocupado o cobrador, olha lá. Olha o semblante do cobrador. O cobrador é o patrão aqui do. Junto com o Baianinho desse jogo, né? Quem faz 10? Veja a situação. Que não é boa, viu? Essa aqui tá 5x3. Não, é 5x3. Não é fácil ser patrão de jogador de sinuca, não, crianças. Ele já tá olhando. Quando o cara começa a olhar pro horizonte, é que a situação já não tá boa. É porque ele provavelmente deve estar indo a. Por exemplo, vamos dizer assim que o jogo é de 25, ele deve estar indo uns 10, eu acho, no jogo, né? Ué, foi de tabela, velho. Jogou diferente ali. Vai arriscar de meio o Michael. Não, jogou na defesa, contenção. É, vocês estão pensando que é fácil, é? Vamos pensando que é fácil essa vida de patrão de jogadores. Você ganha um dinheirinho. Um dia você ganha um dinheirinho, mas no outro você pode ir pro vinagre, assim como tá indo aqui esta série. Que o Maico tá sobrando, fazendo o sexto ponto, 6x3. Maico, 6x3. Tá 6x3, o Baianinho tá perdendo uma série com o Maico. Quanta série vai ser? É, cada uma de um de valor. É. Aí vai de novo e vai de novo. Tá até essa semana. É quanta série? Bate 10. Dá quanto? Dá 2x1. Eu dei um pau no 15 lá, caiu, aí nada a ver, caiu uma da colada, aí ficou uma bola em aberto, né? Não tinha ângulo pra matar, o juiz vai lá e tira o 14 e o 11. Mas você tá louco? Não, tá errado, tem que tirar, você é louco. Você tá louco, falei pro juiz. Aí foram lá, viram não sei o quê. Não, mas ele filmou lá, só que eles pegaram e botou a bola no ângulo pro cara matar o 14. Fui mais injustiçado. Ah, então você foi assaltado igual o Palmeiras outro dia? Ixi, então Galinha não ganhou a LBS, não, viu, gente? É fake news. Chegou perto lá, perdeu na final lá. Acho que só classificava um. Ou acho que fizeram uma maracutaia pro Galinha não classificar aí. Não vai fazer, não. Acho que puxaram o tapete do Galinha, hein? Vamos ter que buscar nas filmagens aí esse jogo. Aliás, 6x4 é o placar nesse momento. Usou tudo que aprendeu ali na sinuca, o Baianinho, mas não deu certo, hein? E aí o Mike tem nada a ver com isso, vai marcar mais uma, considerado aqui a bagaça. 7x4.
ganhou do Grêmio de 2-0 lá no Cine. Eita, Botafogo que tem torcida. Jesus amado. Essa agora o Michael deu uma forcinha, hein? Eu tô chateado. Não é com nada, é com o cobrador. Olha o cobrador. Olha o cobrador. Vamos deixar assim pra ver o cobrador ali. Olha lá. Você desanima um pouquinho aqui. Ver se a gente vê alguma reação do cobrador ali nesse jogado. Ai, ai, ai. Aí foi pra... Eita, poxa. Não é fácil não. Vocês estão achando que é fácil, hein? Vocês ficam rindo em casa aí, mas... É vocês que estão perdendo as folhas, por isso vocês estão rindo. Enquanto isso, o patrão aqui do... O patrão do... Do Maico tá de boa, aqui o de rosa aqui atrás do Maico, ó. Aí sobrou. Olha lá a face do cobrador agora que o Baianinho errou essa bola. É. Aí. O bagulho tá feio, viu? Feio, feio, feio. É, André, tá vendo? Você tá mais velho? Oi, amor. 8-4. 8-4 é o placar desse momento. Michael tá com 4 de frente aqui nesse momento. Ali eu mostrei o lobisomem pra vocês também. Linda bola do Baianinho. O tiro ficou ali pra ele agora, hein? Essa mesa dura, mas fácil de meio mesmo. Consegue o Baianinho. Linda trancada, 8-5. Massa. 8-5. O bagulho é doido, o bagulho é doido. Não é fácil. Salve o Godinho. Vai suar não, viu, o Sebastião? Vai não. Cara, com as fichas, tudo lá e o outro não errando nada, né? Olha a chance do Baianinho agora dar uma puxada ali ou uma seguidinha pra pegar de frente. Vamos ver pra onde ele vai. Vai pegar de frente. Tentou pegar de frente, não deu certo. É, Rodrigo, o cara perdeu pra dormir, dependendo do dinheirinho que for lá, é complicado, né?
se vocês estavam assistindo agora há pouco, o Baiano ganhou uma série do Michael, ele veio aqui falar do dinheiro dele que estava no fogo. Só que aí o Michael acertou os braços lá e abriu bastante vantagens aqui. O placar tá 2-1 de série, né? Se o Mike ganhar essa aqui, vai ficar 3-1. Firme o Michael, mata a primeira ali. Não, Michael, tu vai inventar de matar essa daí, né? Você não tá envenenado, danado. Vai tentar matar o bagulho. Eita, poxa! Ele começa a abrir muito na frente, ele fica confiante, quer matar até as coladas, viu? Jesus! Ele começa a sentir confiante, qualquer bola ele acha que tá boa. Pode deixar ele sentir bem no jogo. Olha lá. Olha, ó. Agora acho que o Michael deu milha gato aqui. Faltou agora ter jogado mais cauteloso o Michael. Deu milha gato na parada. 8-6. 8-6 é o placar. 8-6 é o placar. Faltou cautela, rapaziada. Cautela. Faltou jogar um pouquinho mais tranquilo. Arriscou uma bola perigosíssima, né? E aí pagou com esse pontinho, né? Dudu, é. E o Michael vai treinando, treinando. E aí, parou o jogo, não? Sim, sim, senhor. Oi, tá aceitável, pessoal? Bom, o Ricardinho já saiu aqui da frente, eu vou voltar aqui pra... Tchau, tchau. Olha o Felipe Rios, salve. É, exatamente, né, Magrão? É, disse que cobras tem que matar rápido, não pode deixar tomar força, né? Porque aí o cara fortalece, pega energia, vai pra cima e aí já viu, né? Então tem que pegar, executar rápido, não deixar a vítima escapar, fazer o serviço. 10 é a série, né? Então é o seguinte, tá 8-6. 2 pontos é o que separa a diferença aqui pra esse jogo. Então 2 pontos é a diferença, tá bom? É estratégia também, viu, Narciso? Estratégia aí pra tentar atrasar o jogo, trazer o jogador aí pra... Pra... pra tirar a força, né? É a técnica. Você tá sentado aqui? É a sua unidade. O jogo vai ser dia 12, né, mãe? O jogo vai ser dia 12. É dia 12. Dia 12, no sábado. Felipe, não é só você não, tem uma rapaziada apaixonadíssima pelo Baianinho, o seu Amadeus lá de Cuiabá, o Alex lá de
Vitória da Conquista, o Eduardo lá de Diadema. Esses são os que eu conheço que sofrem mais, né? Mas tem muita gente aí no Brasil que é fanzaça do Rei da Sinuquinha. E quando ele não consegue ir bem aqui, a rapaziada fica chateadíssima, né? Sempre quer ver a fera ganhando, né? 8 a 6. Vai pro tiro o Michael. Olha lá. E o Michael não erra nada. Pouca força na categoria. Pifado. Marca o domínio aí, 9 a 6. Deixa uma banqueta. Achei, acho que vou pôr no carro. Uma coisa mais alta assim. Aqui é boa. Mais alta assim. É para não atrapalhar o senhor aqui. 9 a 6, pifadinho ali o Michael. Mais uma, ele já vai comer a paca, levar mais uma série. Ah, sim, mas faz parte, né? O ganhar ou perder faz parte do jogo. Não tem jeito. Isso aí faz parte. Nem todo dia dá certo, né? Nossa senhora. Fiola graxa lá. É que vocês perderam agora a face do cobrador olhando pro baianinho agora. Vou mostrar pra vocês o cobrador ali. Ele tá junto com o Carlos de Anás aqui. Olha aí. Poucas vezes vejo o cobrador com um semblante tão sério, viu? Pois é, Humberto Xavier, tá dando milho a gato. Não, e aí comeu a paca. O Michael levou mais uma, baianinho.